E sempre foi assim. Tem um problema de subfinanciamento e tem um problema de gestão. O que fazer? O que fazer? Melhorar a gestão em todos os níveis e aprovar a CPMF. Como é que nós vamos aprovar a CPMF? Nós temos hoje a proposta da presidenta Dilma, 0,20% para a CPMF. Qual é a nossa proposta? Continuar com a mesma alíquota de 0,20% e arrecadar o dobro. Não é mágica. Nós vamos cobrar no débito e vamos cobrar no crédito. Por exemplo, João dá um cheque a Pedro de R$ 1.000. 0,20% corresponde a R$ 2. Quanto entram na conta de João? R$ 1.002. 1.000 vão para Pedro e 2 vão para a CPMF. Então o governo arrecadou R$ 2. Quando for entrar na conta de Pedro os R$ 1.000, não entram os 1.000. Entram 998. E 2 vão para os governos do estado e para o governo do município. PMDB vota junto? Esperamos que o PMDB e todos os partidos que querem salvar a saúde do Brasil, que é o problema número um brasileiro de todas as pesquisas que se faz em qualquer lugar do Brasil, é o problema da saúde. Então, o que é que eu estou propondo? Uma coisa engenhosa, simples, não vamos aumentar a alíquota e vamos dividir os recursos com a União, com os estados e com os municípios. Tudo que for arrecadado para da CPMF, 50% irão para a Seguridade Social do Governo Federal e 50% irão para a saúde. 25% para os estados, 25% para os municípios. Para ser merecedor desse sacrifício ainda da população brasileira, nós temos que melhorar a gestão e demonstrar para a opinião pública que estamos cuidando de cada centavo que ela está contribuindo. Porque dinheiro público, na verdade, não é dinheiro público. É dinheiro meu, é dinheiro seu, é dinheiro de quem trabalhou, ganhou aquele dinheiro, produziu e deu uma parte através de impostos para o governo administrar.